recomendado para menores de 10 anos. Programa livre para todos os públicos. Programa não recomendado para menores de 10 anos. Programa não recomendado para menores de 10 anos. Segura a mão! Vai, parabéns! Fala, teixuda! É muita asa do negro! É não, pô! Vai, vem a capi! Ai, que coisa pude! Segura a mão! Vai, parabéns! Fala, teixuda! Ai, vem a capita. Ai, que coisa fofa. Segura a mão. Fala, teixuda. É muita asa do negro. Ai, vem a capita. Ai, que coisa fofa.